Friday night. Found a photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tô começando com vocês mais um vídeo aqui pro canal. Vim compartilhar um pouquinho do meu dia com vocês, tá bom? Espero que você goste do vídeo. Se você gostar, não esquece, ó, de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Deixar pra mim aqui nos comentários a sua opinião, a sua sugestão, o seu carinho. E se você voltou pra me assistir, muito obrigada pela companhia. Fico muito feliz em receber você aqui em casa. Mas então, como eu costumo dizer, chega de papo e bora lá para mais um Tatiflix. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Um lugar como esse, ninguém poderá ficar triste. Mesmo sendo a morada humilde e sem requinte, um curral pequenino, rebanho é menos que 20. É verdade que a cerca tá precisando arrumar. Eu sei que a madeira não é de primeira, a boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. A boa era cara, eu fiz foi de vara de anga. Aqui onde moro tem piquete de grama, meu cavalo gordilho de sela e uma mula ruana. Também fiz com estiva um paiol e um chiqueiro, por dentro pus rego d'água para fazer o lameiro. Uma grande mangueira eu quis ao lado plantar, pra nessa fartura de manga madura eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Eu ver a porcada, a custo de nada engordar. Haverá um monjolo pra socar os grãos. Tem o tacho também, a fornalha onde faço o sarão. A moenda de cana, dois bois na canga puxa, dois garrotes que agora. Gente, lembra que essa plantinha tinha dado um monte de flor, tava bem bonita, agora secou tudo. Aí tô cortando, tá vendo? Eu posso sentir, não há de existir lugar pra viver onde posso ser mais feliz. Lugar pra viver
onde posso ser mais feliz. Se quiser conhecer onde moro, está feito o convite. Vocês estão vendo essa planta, gente? Coitada, tá desfalecida. Essa planta veio lá de São Paulo. Ela tava lá na casa da minha mãe, só que minha mãe não quis mais ela. Aí, pra trazer, eu enfiei ela dentro da mala, né? Porque não tinha como trazer, gente. Tirei ela do vaso, lógico, né? Enrolei ela no plástico bolha e coloquei dentro da mala. Acabou que estragou um pouco as folhas, tá vendo? Porque não tinha outro jeito de estar trazendo, né, gente? Aí eu replantei ela, deixei uns dias na água, replantei ela ontem. Por isso que ela tá meio murchinha assim, mas eu acredito que depois ela vai recuperar, né? Aí eu mostro pra vocês, é uma planta bem bonita. E se eu achar uma foto, eu vou deixar aqui passando pra vocês verem. Mas ó, aí conforme ela for recuperando, né, espero que ela fique bonita, aí eu vou mostrando pra vocês. Mas ó, vocês acham que eu ia perder a oportunidade de trazer uma planta dessa pra cá? Lógico que não, né? Casinha no pé da serra, com flores pela janela, arte da simplicidade. O horizonte emoldura a beleza da pintura da dona felicidade. Para alguém que não conhece, então carece eu explicar. Quem daqui um dia sai, esquecer não é capaz e chora para voltar. Simples demais, simples demais, basta querer pra viver. Espelho d'água, o riacho que viaja, sem parada, sem cansar. Com o vento, as folhagens acenam em suas margens, tremulando sem parar. Passarada ensaiada e afinada vem cantar. Aqui a natureza calma, como se fosse a alma e a vida deste lugar. Simples demais, E tem algumas meninas me mandando mensagem falando: Tati, cadê o aspirador robô? Você não vai mostrar usando, não vai fazer a resenha, a gente tá esperando, a gente quer comprar também. Estamos curiosas. Gente, o aspirador robô deu ruim. Vocês acreditam? Nossa, é muito azar, porque ele funcionou só uma vez e depois, gente, pifou, né? Eu ia testar lá na casa da minha irmã, ainda pensei, é bom que tem os Zeus, tem bastante pelo, né? Lá era a prova de fogo. Se lá ele fosse eficiente, aqui em casa era fichinha, porque aqui é mais poeirinha, cabelo, né? E lá na minha irmã tem muito pelo. Mas enfim, aí a gente usou uma vez e depois fui pôr pra carregar. Ele não carregava, gente. Fiz de tudo lá, achei que eu não tava sabendo usar, não tava sabendo mexer. Mas não, o negócio tava com problema mesmo. Mas já entrei em contato com eles, eu comprei pela Shopee, né? Acho que eu tinha comentado com vocês. Tinha até deixado o link, né? Entrei em contato com eles, né? Já foi feita a devolução, foi feito o estorno lá, né? Me devolveram o dinheiro, o reembolso, né? E aí eu ia comprar outro igual. Mas aí eu recebi algumas mensagens, né? Conversando com algumas pessoas, falando que já tiveram problema com aquela marca, gente. Que é a Mundial, sei lá como é que se fala. E aí eu fiquei com o pé meio atrás, sabe? Eu falei, vai que eu compro e depois dá problema de novo, assim, né? Não sei, fiquei meio assim. Então eu tô pensando, mas eu acho que eu vou comprar de outra marca mesmo, tá? Aí tô pesquisando aqui, vendo alguns vídeos pra ver qual é a marca que eu vou comprar. E também agora vigiar a promoção, né? Porque aquele lá eu comprei porque tava realmente com preço bom.
Então, assim, vou ficar devendo para vocês por enquanto a resenha do aspirador, porque não tem mais aspirador. Mas, gente, tudo é assim mesmo, né? Tudo é na hora certa, no tempo certo, né? As coisas vão acontecer. Eu já vivi 42 anos sem um aspirador robô. Não vai ser agora, né? Que vai, tipo assim, é uma coisa assim que, meu Deus do céu, vai fazer muita falta. Não. Dá para viver sem, né? Lógico que ele ajuda muito no dia a dia, né? Eu acho que é mais praticidade, mais facilidade para a vida da dona de casa, mas dá pra gente viver sem, né? Tanta gente não tem e não morreu por causa disso. Então, assim, vamos esperar mais um pouquinho. E aí, assim que eu comprar outro, né? Eu venho aqui e compartilho com vocês, tá bom? Mas então, deixa eu já mandar logo os beijinhos de hoje, tá bom? Porque senão depois eu acabo esquecendo. Beijinho muito especial para Rosana Elaine Santos, para Vanessa Aparecida Viana, para Magda Regina, para o canal Casinha da Mari, para Maria José de Freitas, para o canal, gente, Casinha 30 Dani, para Ângela Maria, para Márcia Lazzarini, para Maria Josinete, para Maria Fátima, para o canal Silvia Papas Atelier, para Vera Lúcia, para Amanda Carolina Fonseca, para Ivone Raimundo de Souza, para Casinha da Rosânia, para Débora Macedo, para Conta de Rotina, eu não sei seu nome, tá? Deixa para mim aqui, porque para mim só aparece assim, tá bom? Para Raquel Cristina, para Josiane Castro, para o canal Cleide em Casa. E um beijinho lá para Laura, que ela é de Araraquara, São Paulo. Acho que é interior, né? Araraquara, se eu não me engano, é isso mesmo. Então, meninas, muito obrigada pelo carinho de vocês. Que Deus abençoe cada uma, né? Fico muito feliz toda vez que eu entro aqui, vejo lá o comentário de vocês, né? Os coraçõezinhos, né? Que às vezes vocês deixam um coraçãozinho, né? Então, assim, fico muito feliz com o apoio e com esse carinho, tá bom? E se você puder, compartilhe esse vídeo com alguém que você sabe que gosta desse tipo de conteúdo. Como eu já comentei com vocês, estamos rumo aí a 10 mil inscritos, né? Então eu preciso da sua ajuda. Se você ainda não me segue lá no meu Instagram, vou deixar passando aqui embaixo o meu Instagram, gente. E na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário, tem um link também. É só vocês clicarem lá, que já cai direto lá para vocês estarem me seguindo. Assim vocês me acompanham por lá também. Tem também aqui, ó, no primeiro comentário e na descrição do vídeo, o link do grupo lá no WhatsApp de ofertas, né? Sempre que eu vejo alguma promoção legal lá no Mercado Livre, na Magazine Luiza, na Shopee, no AliExpress, sempre que eu vejo alguma coisa legal, uma coisa diferente, coisinhas fofinhas para casa, utilidades domésticas, eu posto lá, tá? Então, assim, se você tiver interesse de estar entrando lá para participar do grupo, né, e receber aí no seu celular as ofertas, aí vocês clicam no link que tá aqui no primeiro comentário e na descrição do vídeo, tá bom? Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Crashing down, but we get up and start from the ground.
will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, vou fazer um temperinho aqui, gente, de alho e cebola. Eu gosto de deixar pronto, sabe? Que eu acho que facilita. Aí o meu eu só coloco alho, cebola e sal. Tem gente que põe outros temperos, põe salsinha, cebolinha, coentro, enfim, né? Eu gosto mais só assim mesmo, né? E depois outros temperos que eu precisar eu uso na hora. E vou estrear aqui, gente, meu mini processador, né? Lembra que eu tinha comprado de desapego? Mostrei pra vocês. Aí vou estar usando ele aqui hoje. E esse saleiro, ó, eu comprei lá na Shopee, vou deixar o link pra vocês. Porém, eu não gostei muito de pôr sal nele, gente, porque, ó, fica aqueles buraquinhos. E eu fiquei cismada, achando que, sei lá, entrar algum bichinho, algum cisco, alguma poeirinha. Se bem que sal, assim, não atrai muito inseto, né? Mas, na dúvida, eu achei melhor não usar como saleiro. Eu tô usando assim, ó, pra pôr temperinho pronto, tá vendo? Caldo quinoa, sazon. Aí fica aqui na pia, que a hora que precisa já tá na mão. Fala pra mim como é que vocês fazem o tempero aí na casa de vocês, né? Se vocês fazem só com alho e cebola também, ou se põe algum cheiro verde, né? Salsinha, cebolinha, coentro, igual eu falei pra vocês. Tem gente que põe sal, o meu eu vou pôr sal também, né? Porque eu acho que conserva, ajuda pra conservar, né? E uma coisa, gente, que eu não gosto é coentro. Vocês gostam de coentro? Eu não gosto, eu acho que tem um cheiro, um gosto muito forte, o cheiro também. Aí eu, aqui em casa eu nem compro, sabe? Mas assim, se eu for em algum lugar que tiver, eu como, né? Porque não me faz mal. Mas assim, se eu puder preferir, assim, escolher, né, comida com coentro ou sem, eu prefiro sem. Mas se tiver com coentro, a gente come também do mesmo jeito. Mas vocês gostam? Fala aqui pra mim. Sei que tem muitas meninas que gostam. Acho que no Nordeste também usa bastante, né? Se eu não tiver enganada. Aí vocês falam aqui pra mim se vocês gostam e como que vocês fazem esse temperinho, tá bom? Se não faz essa bagunça, né, gente? Não sou eu. Olha só, é pra pôr dentro. Não é fora não, Tatiana. Hoje vai ser um almoço bem rapidinho. Vou fazer bife e vou fazer um macarrão, gente, porque eu tô com um pouquinho de pressa, né? E é coisa rápida de fazer. Olha como tá bonita essa carne.
Aqui eu não vou fazer tudo isso para mim não, viu, gente? É muita coisa. Eu faço as porções e deixo congelada, né? Mas eu achei que tá tão bonita, vai ficar muito boa. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Agora é a hora da sobremesa. E lembra que eu ganhei esse chocolate da minha irmã, gente, que ela trouxe lá da República Dominicana? Vou comer aqui agora com vocês. Eu tô até estranhando, viu, gente, como eu tô comportada. Não abri esse chocolate ainda. Mas é porque eu queria comer com vocês, ó. É um M&M's. Eu nunca tinha comido desse M&M's de barra, sabe? Ó, ele é cookie. Vamos ver se é bom. Eu acho que deve ser maravilhoso. Nossa, gente. Como eu gosto de fazer essa parte aqui de degustação com vocês. Mas gosto de degustar coisa gostosa, viu? Porque aquele chai, meu Deus do céu. Que negócio ruim, viu? Aquele dia lá. Nossa senhora, tava parecendo... Sei lá o que, fiquei com aquele gosto ruim na boca lá. Gente, olha. Eu trouxe lá de São Paulo, viu? Eu acho que ele deu uma leve derretidinha. Vamos ver como é que tá. Ah, não, gente, até que não derreteu tanto. Ai, gente, que pena que quebrou. Olha que bonitinho. Pera aí, deixa eu tirar ele todo aqui pra mostrar pra você. Gente, olha o que virou. Tive que pôr até num prato. Porque, ó, derreteu. Quebrou, mas também da República Dominicana pro Brasil e de São Paulo, né? Pra Minas, foi uma viagem longa, né? Olha só. Ai, gente, achei ele tão bonitinho. Pena que quebrou e derreteu, né? Mas vamos comer agora. Vocês não têm noção do cheirinho que tá aqui. Gente, que maravilhoso. Gente, ó. Hora de degustar. Ele tem uns pedacinhos de M&M's e tem uns pedacinhos de biscoito. E o cheirinho, nossa, maravilhoso. Vamos lá? Gente, não é bom não. É maravilhoso. Nossa. Que chocolate gostoso. E o cheiro é diferente, sabe? Não que eu queira fazer vocês passarem vontade, né, gente? Longe de mim isso. Mas, nossa, é muito bom. Olha, se você tiver a oportunidade, né? Eu nem sei se aqui no Brasil vende desse chocolate. Eu nunca vi, né? Porque aqui onde eu moro não tem muita coisa assim diferente. Quando eu for lá em São Paulo, eu vou dar uma olhada. Mas, ó, super aprovado, viu? Muito bom. E no próximo vídeo, eu quero ver se eu pego essa cozinha de jeito, gente. Porque olha como que tá sujo. Dá pra ver ali o vidro, ó. Olha como que tá sujo esse armarinho. Tá precisando limpar, né? Dar uma organizada também, ó. Tirar tudo isso aqui pra lavar, né? É muita coisinha. Então, tem coisas que às vezes acaba passando batido, né? A gente não dá conta de tudo. Mas, ó, tem que dar uma organizada nessas gavetinhas. Tirar aqui tudo pra lavar, gente. Tá passando da hora, viu?
de estar organizando essa cozinha. E quero ver também se eu já troco os paninhos, sabe? Porque já tem bastante tempo que eu coloquei esses. Eu acho que eu vou pôr... Eu vou ver aqui. Tô pensando aqui qual que eu vou colocar, né? Mas esse da Hello Kitty já tem bastante tempo. E tá, já tá também precisando tirar pra lavar, né, gente? Porque querendo ou não, eu uso ele só como decoração. Mas fica perto ali do fogão, acaba espirrando alguma coisa, né? Por mais que a gente tome cuidado, não tem jeito, né? Tem hora que espirra mesmo. Bom, pessoal, mas então vou finalizar o vídeo por aqui. E volto no próximo vídeo já com a organização e limpeza dessa cozinha, tá bom? Tchau, tchau e até o próximo vídeo.